Yung? Ano ko? Yung itlog ko. Hindi! Yung egg! Egg! Egg niya! Sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão. Ching chang, walla walla bang bang. Ooh ee, ooh ah ah. Ching chang, walla walla bang bang. Ooh ee, ooh ah ah. Ching chang, walla. Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.